Luís XIII nasceu em 27 de setembro de 1601, também chamado de Luís o Justo. Foi o rei da França e Navarra de 1610 até a sua morte. Era filho do rei Henrique IV e Maria de Médici. Luís ascendeu ao trono alguns meses antes de seu aniversário de 9 anos, com sua mãe atuando como regente durante a menoridade. Taciturno e desconfiado, Luís muito dependia do cardeal de Richelieu, seu principal ministro. O rei e o cardeal são lembrados por estabelecerem a Academia Francesa e por colocarem um fim em uma revolta na Vila Francesa. Seu reinado também foi marcado por conflitos contra os huguenotes e a Espanha. A infância de Luís foi confortada pelo afeto luminoso de um pai alegre, terno e forte. Henrique amava toda sua prole, legítimos ou ilegítimos, mas sempre havia reservado ao Delfim um tratamento especial. Desde bem pequeno, inculcara nele a consciência do papel a que era destinado, da sua proeminência e da homenagem que lhe deviam, mas também se esforçara para vencer seus medos e corrigir seus defeitos, punindo-o severamente pela sua teimosia, sua indisciplina, sua predisposição à dureza. Tinha brincado, nadado, lutado com ele e se preocupara em iniciá-lo mais cedo possível no Mister de Príncipe, levando-o consigo e mantendo-o preso entre as pernas nas sessões do conselho. O assassinato do pai arrancou brutalmente Luís do seu paraíso infantil e assinalou seu ingresso no frio, traiçoeiro e assustador mundo materno de Maria de Médici. Luís precisava de segurança, reconforto e amor. Maria era formal, distante, concentrada exclusivamente em si mesma e o pouco de ternura materna de que era capaz era toda destinada ao seu segundo filho, o extrovertido, brilhante e expansivo Gastão. Num deserto afetivo como esse, talvez bastasse ao pequeno rei conservar o senso de sua dignidade. Porém, até isso lhe foi negado. Sua mãe não mostrava nenhuma consideração, nenhum respeito por ele. E o que é pior, toda a corte parecia seguir seu exemplo. Sozinho com sua dor e ferido no seu orgulho, Luís se entrincheirou de trás de uma espécie de resistência passiva, recusando-se a ouvir, a colaborar, a obedecer, em suma, tornando-se intratável. Os castigos com que a mãe procurava enquadrá-la o ultrajavam, as cenas a que ela o submetia o aterrorizavam, mas, desde que passou a se alimentar cotidianamente de rancor e sede de vingança, a sua teimosia sempre prevalecia. A fé em Deus com que tentou exorcizar o desaparecimento do pai e o medo da morte contribuiu para tornar insanável seu divórcio do mundo. Dominado pelo terror do pecado e da sexualidade, sua religiosidade impeliu-o para a solidão e o ascetismo, e em vez de estimulá-lo à piedade e à compaixão, fortaleceu sua intransigência, tornando-o implacável com os outros e consigo mesmo. O rei não se amava. A partir da morte do pai, Luís XIII sofreria a presença imperiosa da mãe, alternando ímpetos de revolta com a dolorosa condição de sujeição psicológica, de consequências devastadoras para o seu equilíbrio afetivo. Para muitos, Luís viveu uma relação edipiana com a mãe, amava-a exacerbadamente e ela o rejeitava. Durante sua menoridade, de 1610 a 1617, a rainha-mãe Maria de Médici serviu como regente. A posição insegura de sua regência ante a nobreza do reino e seus vizinhos europeus a obrigou a romper com a política de Henrique IV. A política da rainha provoca, no entanto, descontentamentos. Maria de Médici tenta reforçar o poder monárquico, desagradando profundamente a certa parte da nobreza francesa. Para recuperá-lo, a rainha resolveu fazer as pazes com a Espanha, por meio de um duplo casamento franco-espanhol, entre Luís XIII e Ana da Áustria, e Isabel de Bourbon e Felipe de Habsburgo, futuro Felipe IV. A regência de Maria de Médici era catastrófica. A má gestão dos assuntos do governo pela rainha criava problemas no reino. Em 21 de novembro de 1615, Maria casou seu filho com a infanta da Espanha, Ana da Áustria, filha do rei Felipe III da Espanha. Para Luís, era nada mais que outra humilhação, pois Luís XIII via em Ana uma simples espanhola, portanto uma inimiga. A troca das duas princesas representava o triunfo da política da regente. Maria de Médici, que tinha como objetivo consolidar a paz entre as duas coroas e fortalecer o entendimento entre as potências católicas, viu seu objetivo concretizar-se.
Luiz, de apenas 15 anos, não parecia estar preparado para aquela responsabilidade. O soberano era frágil, imberbe, muito tímido e ainda não havia saído da puberdade. Na noite das bodas, foi conduzido pela sua mãe e empurrado para o leito conjugal. 2 horas depois, Luiz voltou para o seu quarto e mostrou sua glande avermelhada para o seu médico pessoal, dizendo que tinha feito 2 vezes. Difícil dizer se ele mentia ou se fracassou, mas naquela noite nada aconteceu, e os jovens só vieram a se deitar novamente 4 anos depois. Subjugado pela mãe, Luiz teve que ver seu reino ser comandado pelo Marquês de Ancre. Demasiado seguro de si e do apoio da rainha-mãe, o marechal cometeu a imprudência de não mostrar a menor consideração pelo rei e de tratá-lo com insultosa desenvoltura. Depois de nutrir seu rancor por anos a fio, Luiz decidiu agir. Na manhã do dia 24 de abril de 1617, o capitão da guarda do rei esperou que o marechal entrasse no pátio do Louvre para prendê-lo, e se ele resistisse, a bala ia comer. Ele resistiu e foi trucidado. Luiz, ao ser informado, gritou pela janela: "Obrigado, obrigado a todos vós, agora sou rei." O corpo do marechal foi arrastado pelas ruas de Paris, estripado e cortado em pedaços. Não era um início nada glorioso para um rei de apenas 16 anos, e nem justo para quem viria a ser conhecido como rei justo. Alguns falam que a morte do marechal foi a representação de um matricídio, pois Luiz não podia se livrar de sua mãe. Então, ele se vingou da segunda pessoa que mais lembrava ela. A misoginia do rei fez alguns estudiosos considerarem sobre sua possível bissexualidade. Luís XIII teve ao longo de sua vida um certo número de favoritos. O mais notável era o Duque de Luynes, que era declaradamente bissexual. Porém, seus contemporâneos parecem não ter visto em suas amizades masculinas aspectos sexuais. Diversos historiadores têm examinado a teoria sobre a possível bissexualidade de Luís XIII, sem lograr, porém, o aporte de provas conclusivas sobre essa questão. Para muitos biógrafos, a sexualidade de Luís XIII se tornou um problema dentro do seu casamento. Pouco depois da chegada de Ana à França, começou o vagaroso estrangulamento da Europa no longo e complicado conflito conhecido posteriormente como a Guerra dos 30 Anos. Neste conflito, por instigação do cardeal Richelieu, franceses e espanhóis viram-se em lados opostos. Ana rejeitava a ideia de que, no fundo, continuava a ser uma princesa espanhola. Seus gostos podiam ser espanhóis, desde uma predileção pela madrugada até um anseio por bebidas geladas espanholas, mas ela se orgulhava de ter se tornado uma rainha francesa. Após a entrada da França na Guerra dos 30 Anos, Ana da Áustria trata de informar secretamente aos espanhóis sobre as disposições políticas e diplomáticas francesas. Descoberta a traição, foi cogitado o divórcio ou o repúdio, porém, o próprio Luís XIII preferiu dar o assunto por encerrado. A ausência de um herdeiro varão foi uma constante preocupação durante grande parte de seu reinado. A perspectiva de que viesse a morrer subitamente, sem herdeiros diretos, alimentou por muito tempo as pretensões de seu irmão Gastão, Duque de Orleans, e do Partido Devoto. A política externa francesa baseava-se na luta contra os Habsburgos, o que causou constante tensão entre Luís XIII e a rainha Ana da Áustria. Após sucessivos abortos e vários períodos de distanciamento, o casal teve 2 filhos, Luís Deodato, que viria a ser Luís XIV, e Felipe de Orleans. Além de se envolver em complôs contra o marido, em um caso de espionagem em plena guerra, Ana da Áustria também se envolveu em um assunto bastante polêmico, que foi eternizado no romance de Alexandre Dumas, Os Três Mosqueteiros. Ela viveu um forte flerte com o Duque de Buckingham, o inglês que veio para a França para acompanhar Henriqueta Maria, que iria para a Inglaterra em casamento com o rei Carlos I. Na corte francesa, o duque acabou se apaixonando pela rainha francesa e tentou agarrá-la. Segundo os cortesãos da época, da cintura para baixo, a rainha era inocente. Durante o reinado de Luís XIII, ocorreu uma grande expansão ultramarina. Foi impulsionado o povoamento no Canadá. A coroa incentivou a expansão dos assentamentos ao longo do rio São Lourenço, entre Quebec e Montreal. O cardeal Richelieu editou a ordenação de 1627, pela qual os nativos convertidos ao catolicismo passavam a ser considerados súditos franceses. Na África do Norte foi concluído o Tratado Franco-Marroquino de 1631, pelo qual a França obteve vantagens comerciais. A promoção do comércio com a Ásia foi impulsionada pela fundação da Companhia
Companhia das Molucas, em 1619, e pelo estabelecimento de relações diplomáticas com o Japão. No Brasil, a colônia da França Equinocial foi estabelecida em 1612, em torno da fundação da Vila de São Luís, Maranhão. A capital maranhense recebeu esse nome em homenagem a Luís XIII, porém, teve curta duração, sendo dominada pelos portugueses 4 anos mais tarde. A parceria entre Luís XIII e o cardeal Richelieu começaria no dia 29 de abril de 1624. Os dois iriam fazer da França, ainda feudal e desorganizada, um estado centralizado e forte. O cardeal que auxiliou no apaziguamento entre Maria de Médici e o rei logo foi levado para junto do monarca, que percebeu no cardeal talento e devoção. Luís lhe oferece a direção do conselho, no posto de principal ministro. O cardeal revelaria um extraordinário gênio político. Ele foi recompensado com o título de duque em 1629. Trabalhador incansável, não dormindo mais que 4 horas, iria se dedicar até a morte ao serviço do Estado. No primeiro momento, contém a nobreza, reprime duelos e complôs e reforça a autoridade do rei, regime que seria chamado de absolutista durante a Revolução Francesa. Foi hábil também em se cercar de homens de talento. Trabalhando em estrita colaboração ao longo dos anos seguintes, os dois homens compartilharam as mesmas concepções sobre a grandeza da França e as prioridades que se impunham no âmbito político, contemplando a racionalização do sistema administrativo, o desenvolvimento naval, a submissão da nobreza e, no exterior, a luta contra a Casa de Habsburgo. O cardeal interviu diretamente na Guerra dos 30 Anos e contra a Holanda nas rotas ultramarinas asiáticas. O cardeal Richelieu morreu em 1642, sendo substituído no posto por outro prelado, o cardeal italiano Giulio Mazarino. Muitos acreditam que o Palácio de Versalhes foi construído no reinado de Luís XIV, mas suas obras se iniciaram no reinado de seu pai, Luís XIII. O Palácio de Versalhes surgiu como uma residência rural para a caça usada por Luís XIII entre 1610 e 1643. Tudo começou quando Luís XIII foi para a região de Versalhes, localizada nos arredores de Paris, para caçar nas florestas. Com o tempo, Luís XIII afeiçoou-se pelo local e ordenou, em 1623, a construção de uma pequena casa de campo. Pouco tempo depois, em 1631, foi ordenada por Luís XIII a reconstrução da casa de campo. Essa obra foi iniciada em 1631 e concluída em 1634. Essa reforma feita resultou no desenvolvimento da base do que é o palácio atualmente. Assim, o que era apenas uma casa de campo transformou-se em um pequeno palácio. A história do Palácio de Versalhes transformou-se radicalmente quando Luís XIV foi coroado rei da França. Luís XIV governou a França de 1643 até 1715. O Rei Sol, como se autodenominou, foi a personificação do poder dos monarcas absolutistas e esbanjou um estilo de vida extremamente luxuoso, do qual a ampliação do Palácio de Versalhes é um símbolo. A caça e as expedições militares eram atividades constantes para Luís XIII, que sempre tiveram uma saúde muito debilitada. A morte do rei se deu exatamente no 33º aniversário da morte de seu pai, Henrique IV, e alguns meses após a morte de seu ministro, cardeal Richelieu. Luís XIII morreu em 14 de maio de 1643, após ter passado 6 semanas sofrendo de cólicas e vômitos. Segundo seu biógrafo, seus intestinos estavam inflamados e ulcerados, tornando virtualmente possível a digestão. Além disso, uma tuberculose havia lhe afetado os pulmões, o fazendo tossir com frequência. Após a sua morte, seu corpo foi levado à Basílica de Saint-Denis. 5 dias após a sua morte, os franceses venceram algumas batalhas contra os espanhóis. Luís XIII morreu sem ver o triunfo de sua política externa, a qual levaria o Reino da França a tornar-se o estado preponderante na cena europeia dos séculos XVII e XVIII. Ele foi sucedido no trono por seu filho, Luís XIV, o qual, por ser menor de idade, ascendeu ao trono somente em 1654, após um turbulento período de regência da rainha Ana da Áustria. Olá, eu sou o professor Danilo, obrigado por assistir esse vídeo. Se você gostou, se inscreva no canal, deixe o like e compartilhe esse vídeo. E em breve, terá aqui os vídeos sobre Luís XIV e Ana da Áustria. Isso é, se vocês quiserem. Então, se é do desejo de vocês, comentem aqui embaixo qual vídeo vocês querem. No mais, é isso. Até mais!